Primeira, velho. Primeira. Foi não. Primeira. Roda pra esquerda aí, fi! Ele devia ter saído pela esquerda lá, ó. Ele virou pra lá de cá. Se ele não conseguir entrar na vala, ele tá frito, essa moto dele descer ali, ó. Ele não volta mais pra trilha, não. Agora já era, ele não entra no trilho mais, não. Joga pro outro lado!